Agradeço a minha família espiritual pela segurança, pelo fato de estar aqui. Agradeço a família espiritual de todos aqueles que estão aqui, a todos os seus guardiões e guardiães, que seja um trabalho abençoado para todos os encarnados que aqui estão e para os desencarnados que também vieram. Graças a Deus por isso. E que seja bem feito, que seja um bom trabalho e produtivo para todos. Uma oração é sempre muito bem feita quando a gente deixa sair aquilo de melhor que se tem, que no caso aqui meu, pelo menos é um sentimento de agradecimento por estar aqui. Um sentimento de saber que de uma forma pequena, mas pelo menos eu estou podendo aqui fazer algo para ajudar. E também sendo ajudado. Graças a Deus por isso. Meus queridos, eu vou falar hoje uma coisa muito simples, que é sobre magia em Umbanda. Vamos começar primeiro sobre a questão da magia. Todo mundo tem aquela coisa de: nossa, é tudo muito místico, é muito difícil, será que eu posso fazer o elemento? Está chegando uma pessoa agora, depois do raio da oração. Da abertura. Eu vou falar para ela quando ela chegar que ela perdeu o sorteio do carro. Eu sorteio no carro, ela perdeu. Eu vou falar aqui um pouquinho, depois de falar, eu vou começar o atendimento, tá? E da seguinte forma, que eu tinha começado a falar. Questão de magia de Umbanda é muito questão de simplicidade, de como você organiza os teus sentimentos e como você organiza o teu mental. Porque nada mais é do que a potência magística que você tem, o teu sentimento, de como você está se sentindo. No ato que eu vou fazer um Pai Nosso, eu ajoelho na ponta da minha cama, deitado, seja lá do jeito que for, vou fazer um Pai Nosso. Se eu for fazer um Pai Nosso sentindo as dores daquilo que eu estou passando, teu Pai Nosso não vai ser tão viável quanto um Pai Nosso pedindo a cura e já se sentindo curado. É um processo emocional da forma que você está se sentindo e do que você está trabalhando mentalmente, qual é o objetivo. É uma soma do teu emocional com o objetivo que você coloca com o teu mental. A soma disso faz um conjunto de energia sua com a sua família espiritual. Independente de você estar rezando para um deles ou não, de você estar rezando para o Deus maior, como o Pai Nosso, como foi citado como exemplo, os mensageiros de Deus estão aqui do teu lado. Aqueles mensageiros de Deus que são, que te acompanham desde que você era um bebê. Só que as pessoas não levam em conta isso, que é um ditado popular: santo de casa não faz milagre. Mentira. Santo de casa faz muito milagre. Tudo aquilo que vocês tiveram de bênção na vida, sabe aquele momento que você teve uma dificuldade? Meu Deus do céu, eu não sei como é que eu consegui superar aquilo, mas eu esperei. Vocês nunca estão sozinhos. Vocês têm sempre o acompanhamento. Se você é de uma religião como a minha, que é Umbanda, você vai sempre ter o caboclo, preto velho, Exu, Pombogira, te ajudando. Se você não segue uma religião de Umbanda, você vai ter os seus mentores, você vai ter o anjo da guarda, você vai ter o Espírito Santo, que não deixa de ser uma forma expressiva de verdade da tua família espiritual. Porque qualquer espírito que esteja dentro da lei do amor, por mais que ele seja baixo, e o que eu quero dizer com isso, que ele tenha aceitado a lei há pouco tempo, mas já está dentro dela, ele é um Espírito Santo a partir do momento que ele teve a oportunidade de trabalhar, fazer alguma coisa para ajudar você. Porque a partir do momento que um espírito que abraça a lei, que conseguiu a evolução, está ali se sentindo... Sabe quando você começa numa escola nova? Que você está numa escola nova, você vai ter que aprender as regras todas, mas você já é merecedor de estar ali dentro. Você vai começar a estudar, e o estudo se dá, no caso da espiritualidade, através da ação e do trabalho, fora toda a questão de estudo que eles têm, todas as palestras nas cidades espirituais, fora de cidades espirituais, no campo de trabalho, junto com os orientadores deles, ele já é um Espírito Santo, porque ele está fazendo a obra do Cordeiro, a obra de Buda, a obra de... seja lá qual for o avatar que você acredite, da religião que você for. Então, como eu falei mais cedo, umbandistas gritam muito no nome de Arcanjo Miguel. Está errado? Não. Mas como se dá o processo de ajuda?
de Arcanjo Miguel. Arcanjo Miguel, um grande arcanjo, um sol central, que trabalha não só numa religião, em várias, trabalha no mundo inteiro e fora dele também em outros. Como é que se dá o trabalho de auxílio, o desprendimento de energia que é na velocidade de um pensamento, coisa que nós não compreendemos, ainda achamos que o processo de distância física pode vir a atrapalhar a ação de algum mentor espiritual, besteira, balela. Quando você vai fazer alguma coisa, agora tem que esperar acontecer, mentira, já foi, você pensou, fez acontecer. Você pode não ter a percepção daquilo que está acontecendo, a movimentação energética que está acontecendo a seu favor, mas já está acontecendo. Como também a questão da palavra. Como eu falei do palavrão, eu sou muito a favor de você utilizar um palavrão para você soltar algo que está preso no teu peito. Porra! Evita uma doença dessa. Sim. Soltou algo de ruim dentro de você. A partir do momento que você tende a não guardar sentimentos negativos, você está fazendo bem, porque você é uma xícara vazia, como diz o provérbio budista, para você se encher de coisas boas. A partir do momento que você vai guardando sentimentos negativos, e que você não exprime aquilo de algum jeito, você vai sentir na carne isso alguma vez. E hoje em dia, o mal do século, depressão, que é isso que acontece. A partir do momento que você começa a trabalhar em você mesmo a autoaceitação, o que, que é? Gosto de uma coisa, gosto, não gosto, não gosto. Simples assim, não gosto daquela pessoa. Desejo mal a ela? Não, não gosto que fique perto de mim. E aí, que mal que você está fazendo para você mesmo se autopreservando contra uma pessoa que você não gosta? Seja uma pessoa, uma comida, um objeto, alguma coisa te repele aquilo. Como espiritualista, eu adoro falar isso, como espiritualista bonzinho eu tenho que falar para você, mas você tem que aceitar. Deus colocou tudo no mundo à sua volta para você amar, sim. Mas a primeira coisa que vocês têm que amar é vocês mesmos. A primeira coisa que você tem que fazer é mudar vocês mesmos, amar vocês mesmos. A partir do momento que você se ama, uma outra pessoa pode parar de não te incomodar, que não tem, você vai parar de perceber nela algo que você precisa mudar em você mesmo. Uma não aceitação de alguma atitude pode ser algo que te incomoda tanto que você às vezes não consegue entender que aquela atitude talvez você também a tenha. Pode ser algo que você... Como eu posso explicar isso em palavras? Que você tem a percepção de que te incomoda, embora você não tenha um entendimento lógico daquela questão. A partir do momento que você não tem um entendimento lógico, mas a tua inteligência emocional grita dentro do teu peito não gosto, você vai manter a sua autopreservação e, consequentemente, o que não é um algo obrigatório, eu tenho que fazer isso, não. Você tem que, se tem que alguma coisa, algo que é obrigado, já não é bom. Você tem que se tratar com um carinho suficiente de tentar pensar sobre o assunto para tentar entender logicamente o porquê. O porquê que eu não gosto, o porquê que eu gosto. Porque não é uma lógica. A partir do momento que você não consegue chegar numa lógica, no tempo certo ela vem. Mas o teu emocional te avisa que aquilo ali não é bom para mim. Vocês já repararam como hoje em dia tem tanta gente que se incomoda com a religião dos outros? Eu não aceito a sua religião, você tem que ir para o inferno. Eu não aceito a religião de muita gente, mas eu tenho respeito ao ser humano para entender que ele pensa de um jeito diferente. Você fica com a sua verdade, eu fico com a minha. Porque a minha fé, ela me traz uma paz tão grande que eu não preciso criticar a fé do outro, eu não tenho tempo para isso. Eu não tenho a necessidade de ver algo que eu posso fazer dentro, por exemplo, da Umbanda, da bruxaria que eu sigo. Eu posso visitar várias casas e concordar e não concordar com muitas das práticas que tem dentro dessas casas. O que eu concordar, ótimo, eu absorvo, eu aprendo e tento melhorar para que eu possa utilizar para mim e para as pessoas que eu atendo. O que eu não concordo, meu irmão, respeito, está dando certo, graças a Deus por isso. Por que que eu tenho que impor a minha vontade a um lugar que não é meu? Por que que eu tenho que impor a minha vontade como uma outra pessoa tem que viver? A partir do momento que eu consigo me aceitar, eu não tenho a necessidade de impor a minha vontade para ninguém, porque eu já me aceito, já me amo, vivo bem, sou feliz do jeito que eu sou, sem ter que usar a máscara de impor a minha verdade para alguém, porque eu não tenho a felicidade que eu quero, então eu falo do jeito que eu faço para que outras pessoas me sigam e façam o meu ego se sentir bem. Não é a grande verdade que muito espiritualista não fala? Muito espiritualista fala para vocês: eu gosto disso, eu faço assim, e sugiro que você faça assim.
Quando você tiver um problema, grita no nome do meu guia, que meu guia vai lá te ajudar. É errado? Não é. Mas não é uma orientação correta, vocês sabem por quê? Porque quando qualquer guia pode vir em terra pela bênção divina para poder ajudar qualquer um, mas todo mundo tem seu santo de casa. Todo mundo, quando vai fazer alguma coisa, pedir ajuda, se pedir primeiro a sua família espiritual, o que que acontece? Você estreita a relação. João, eu quero desenvolver minha mediunidade, não sei o que fazer, não tenho terreiro próximo de mim para fazer isso. Comece conversas mentais, comece a prática da oração. Você quer acender uma vela? Eu tenho medo de acender uma vela. Posso acender uma vela dentro de casa? Posso, não posso? Você vai ter a percepção. Na minha cultura, eu só não acendo vela dentro de casa para Exu e Pombogira e para recém-desencarnado. Eu acendo muito dentro da minha casa, no espaço da minha casa, no meu quintal, eu tenho uma firmeza de Exu, que eu acendo vela, faço oferenda para eles aí direto. Muita gente de cultura diferente vai dizer que isso não é bom. Ah, você está fazendo errado. Se na sua opinião estou fazendo errado, respeito sua opinião, mas eu mantenho a minha, porque eu sou feliz fazendo o que eu faço. Sou feliz fazendo o que eu faço, consigo bons resultados fazendo o que eu faço, da forma que eu faço, sem criticar ninguém e sem querer impor isso que eu tenho que falar para alguém. Eu dou a orientação do jeito que eu faço. Você é livre para sentir se você vai seguir aquilo ou não. A grande questão de hoje em dia é a falta de respeito de um com o outro a ponto de querer impor sua vontade. Repito isso, porque todo mundo é livre para fazer aquilo que desejar e se sentir bem de fazer. Só que a falta de confiança, a falta de amor próprio, de crer em si, vai gerar um sentimento chamado medo. Será que eu devo? Será que eu devo acender uma vela para o meu anjo da guarda dentro da minha casa? Se você vai fazer alguma coisa com medo, não faça. Não faz. A partir do momento que você acender uma vela para o anjo da guarda, você sabe que seu anjo da guarda recebeu, está tudo certo. A partir do momento que você acendeu uma vela, você acendeu com medo, você está dando uma brecha energética para que qualquer outro espírito negativo possa se apossar daquela luz. O espírito negativo que se apossa daquela luz, ele vai pegar a vela? Não. Ele vai se abarcar no local onde foi a vela, aquela vela foi acesa, foi como se fosse um farol. Opa, o que tem aqui? Vamos ver, as pessoas que estão aqui, será que tem brecha para eu acessar aqui de alguma forma? Ela fuma, ela bebe, ela tem vício de sexo, ela tem algum vício com alguma droga, eu fico aqui. Me alimento dela, sou só... Ainda vai ter que brigar com os caras que já estão lá, você tem uma ideia. Os caras que já estão lá, que uma pessoa que tem hábitos negativos, digamos assim, vícios, ela abre espaço para que outros irmãos espirituais afins dessa energia se alimentem da energia dela. Ou seja, se eu fumo maconha, se eu uso cocaína, se eu tenho vício em sexo, espíritos que ainda não abraçaram a lei e que se sentem muito bem da onde estão. Todo mundo vai falar, não, é que o umbral é um lugar de sofrimento, de muita dor, para alguns sim, para outros não. Tenho cidades no umbral parecidas com Las Vegas, um centro de prazer maravilhoso. Para o espírito que está ali, ele vai gostar daquilo. É ruim? Sem hipocrisia nenhuma, não é. Já tive a oportunidade de visitar um lugar desses. Eu fiquei maravilhado. Meu Deus do céu! Mas o que, que você está fazendo ali para curtir aquilo tudo? Você é uma coisa chamada bateria. Você se torna uma bateria energética para manter toda aquela estrutura umbralina. Então, quem comanda essa estrutura utiliza vários carnados e desencarnados. Como que eu utilizo um desencarnado? Eu mando ele obsediar e trazer energia para mim. Eu uso um carnado. O carnado gera a energia que todo mundo chama de ectoplasma. O que, que é o ectoplasma? Nada mais é do que a queima de açúcar do sangue feita por uma parte da célula chamada mitocôndria. A partir do momento que eu tenho milhares de células pelo corpo, eu tenho sangue em abundância, eu sou uma bateria viva, a ciência agora não, já tem algum tempo, já comprova a existência de um campo bioeletromagnético à volta do ser humano, que espiritualistas chamam de aura. É a energia que geramos. Temos aproximadamente 2 metros. A tua aura vai se equilibrar com a aura de todos que estão próximos aqui, na rua, por onde você passar. Vai gerar um equilíbrio energético e emocional com toda a realidade à sua volta. Tem vezes que você está na rua muito bem, você passa por determinado lugar e você sente uma raiva. Certo? Você passa por um lugar e você está se sentindo bem, você começa a se sentir triste. Porque a tua energia se equilibrou com a de alguém.
Você, algumas pessoas chamam isso de vampirismo. Em muitos dos casos, sim, é vampirismo. Tem uma pessoa que está perto de você, está absorvendo a tua energia, mas também é chamado de equilíbrio. Porque, de repente, você é a carga positiva que aquela carga negativa estava precisando para se equilibrar e vice-versa. Como o obsessor que está com você, ele é o irmãozinho que é afim ao tipo de energia que você vibra. Eu vibro uma energia que ele se sente bem ao meu lado. Como é que eu posso me livrar daquele obsessor? Sai de mim, capeta! É assim que todo mundo trata. É uma pessoa. A partir do momento que eu tento ter um padrão emocional, mudança de hábitos, reforma interna, eu consigo, além de me auxiliar para que aquele espírito não tenha mais afinidades a mim, que ele possa estar, de repente, adotando essas minhas novas métricas e mudando e buscando a própria evolução. Chico Xavier tinha um obsessor, vocês sabiam? Chico Xavier tinha um obsessor, o obsessor certo dia falou para ele: eu vou me embora, eu vou me desistir de você, que eu não consegui te ferrar com nada. Chico Xavier: não, não vai embora, fique aqui, de repente você consegue me fazer cair de algum outro jeito. Por quê? Chico, esse grande espírito, ele sabia que se ele mantivesse ele ali, ele estaria conduzindo ele para um caminho melhor, com a ajuda de toda a família espiritual dele, e seria mais um amigo no futuro, como é. Que foi o que aconteceu. Chico Xavier, antes de ser Chico Xavier, era uma moçoila portuguesa. Ele tinha uma encarnação como uma moça portuguesa, com todos os trejeitos, defeitos, problemas e educação da época que viveu. Ou seja, independente das fases da vida de alguém, das fases da vida encarnada de alguém, ele é um espírito com várias. A sua vida agora, você não pode dizer: na minha próxima vida eu quero ser alguma coisa, nem pode culpar sua vida passada pelo que você foi. Chico Xavier foi uma mofoila. Bateu em negro, abusou de negro, fez o caramba quatro dentro da vida dela, e foi Chico Xavier na próxima outra vida carnal. Fases da vida. Fases da vida nessa matéria, na vida de verdade, que é a vida espiritual. Tendo isso como um entendimento, muitas das vezes as pessoas, você precisa ter fé. A fé raciocinada, um conhecimento que você ganha, que você pode vir a colocar em prática. Por exemplo, você faz o Pai Nosso, muitas das vezes de uma forma até robótica. Pai Nosso que está no céu, santificado, e vai. Você para um dia, faz um Pai Nosso, e vai prestando atenção nas palavras e vê se você concorda realmente com tudo que está aí. Se te traz paz. A partir do momento que você faz alguma coisa, que você percebe, que você sente, que traz a paz para você de uma forma que você muitas das vezes pode não compreender, como você fez aquilo uma vida inteira e você prestando atenção agora você se sentiu diferente, são as pequenas mudanças. Todo mundo acha que para fazer a melhoria, fazer reforma interna, fazer, ter uma elevação espiritual, ele tem que dar passos gigantescos, fazer abstinência de um monte de coisa. Não, são pequenos passos, pequenas primeiras atitudes que você vai estar conseguindo mudar em você mesmo, para que você consiga ter pequenos desenvolvimentos, pequenos, vamos chamar assim, que fica de uma forma entendível, retorno. Por quê? A partir do momento que eu, vamos supor, eu bebo, a partir do momento que eu parei de beber, nem que seja um pouco, a percepção de como a sua saúde vai melhorar, de como você vai se sentir, você vai ter uma percepção biológica disso. Energética com o tempo, conforme você vai diminuindo o uso de uma bebida. Quando você é uma pessoa viciada em trabalho, quando você é uma pessoa perfeccionista, que você muitas das vezes diz: ah, eu tenho toque. Toque é uma doença. Não é o caso. É quando você tem manias, vamos colocar assim. Se eu não ver isso aqui e não colocar ele assim, eu vou ficar nervoso, eu vou ficar tenso. Se outra pessoa vir fizer uma arrumação e não deixar isso aqui assim, você vai gerar um sentimento tão ruim dentro de você que você vai descarregar naquela outra pessoa para você, ao invés de falar qualquer, de ter qualquer reação negativa, ao invés de você só vir aqui fazer isso. São questões práticas do dia a dia, de pequenas observações. Quem é médium, quem é um bandista e é médium 24 horas por dia. A auto-observação é feita uma coisa 24 horas por dia. Ah, João, mas eu vou esquecer, claro. Eu vou esquecer, vai ter uma vez que eu vou soltar, eu vou ofender alguém. Porque é muito fácil você ser espiritualista no seu momento, vai em paz. Você está dentro de um ônibus apertado, vem um cara e pum, dá uma cotovelada no peito, o espiritualista
Ah, abençoado! Não vai fazer isso. Você vai soltar um palavrão ou então vai ficar irritado com o cara. Mas a grande métrica, a grande meta, digamos assim, não é nem métrica, é meta, é você saber que você é um ser humano, que você tem mais consciência que aquela pessoa e que você quer buscar essa melhoria. É você saber que por mais que você tenha esse instinto animal, que queira reagir, que queira atacar, você controla isso. Porque a partir do momento que você fez isso, você se controlou, você saiu depois... Porra! Tu não guardou aquilo, tu não fez um mal pro próximo, como o outro próximo tá, vai ter que pagar uma lei de ação e reação por ter feito um mal. E às vezes tem gente que é tão tapada que se regozija, ai, deu um cotovelo no cara, o cara nem fez nada. Vai saber o que, que ele vai ter que pagar por isso depois, se alguém não vai dar uma cotovelada nele ou se o próprio eixo dele não vai fazer. Aprende, pum! Dá uma banda nele para ele cair e aprender. São coisas tão simples, tão básicas, que não precisa de teatro, não precisa de palavras bonitas. O que precisa é uma coisa chamada arte prática. Como é que é a arte prática? Como é que eu desenvolvo isso? Eu desenvolvo com a minha auto-observação diária. Observando a mim mesmo, observando as pequenas mudanças que eu posso fazer em mim, observando tudo aquilo que eu acho que tem de ruim em mim, observando o que eu acho que tem de ruim numa pessoa e tentar entender por que o que eu acho que tem de ruim nela me incomoda. Por que, que aquilo que está nela está muito me incomodando? Será que talvez não seja uma parte da minha ferida, que eu também tenho um pouco disso em mim e eu preciso me melhorar? Vamos tentar entender, ver com uma lógica diferente. A partir do princípio básico, dentro da magia, é um princípio básico que é comprovado por um versículo bíblico. E no princípio era o verbo. Tudo é a sua palavra. Todo bruxo, todo magista, todo umbandista vai cantar seu ponto, todo mundo vai cantar seu hino, vai desejar e vai proferir coisas boas com esses hinos. Mas do que adianta eu falar, meu amigo, eu te amo, se por dentro do meu peito eu te odeio? A palavra que você vai estar soando é falsa. Quando você solta aquilo que tem dentro de você, você solta o teu divino, teu Deus. E se teu Deus é negro, por mais palavras que saiam, vai sair energia negra de vocês. Não tem como você mentir energia. Não existe essa possibilidade. Você é o que é, você é o que está sentindo. A partir do momento que você, para uma entidade, encarnada ou desencarnada, você fale uma coisa que aquilo não foi como verdade, o encarnado pode até não perceber na hora, mas o desencarnado sabe. E digo mais, desencarnados fora da lei também sabem, também tem essa percepção. Você ir numa mesa kardecista e falar para um obsessor que está ali urrando, meu filho, aceite a Deus, quando na verdade, porra, esse cara aí, não sei. Eu acho que ele não sabe que tu está vibrando energia medo, dando oportunidade para ele se alimentar mais de você. Se ele grunhir mais logo, ele vai ter mais medo de você, ele vai sair mais forte dali. A partir do momento que você é sincero, cara, eu bato nessa tecla há anos, você sendo sincero, botando para fora aquilo que você tem de mais puro e verdadeiro, porra, eu tô com medo de você, cara, para de falar isso, vamos conversar que nem gente. É uma pessoa que tá ali. Tu vai dar um treco nele. Ah, eu tô te botando medo. Tá, tá me botando medo. Você quer conversar ou você quer ficar grunhindo? Se quiser ficar grunhindo aí, eu vou chamar outra pessoa porque tá me incomodando. Eu tô com medo de você. Te garanto que é uma reação que ele não esperava. Agora você vai falar isso dentro de uma mesa. Kardecista, vai ter uma pessoa que não vai seguir aquilo que é melhor para o espírito, que é um choque de realidade. Você entra no mundo dele. Que a partir do momento que você conseguiu a verbalização, uma conversa com um espírito negativo, que está dentro de uma pessoa ali pra, por alguma coisa, para resgatar alguma coisa, por exemplo, o cara chegou, está um espírito ali, por que tu está aí? Tu não vai embora? Por quê? Porque esse cara aqui, bonzinho, que está aqui dentro, matou a minha família na minha frente e me deixou para morrer numa árvore. Tu perdoaria? Não. Eu sou humano. Eu tenho raiva, eu tenho ódio e eu faria a mesma coisa se eu estivesse no seu lugar. Você entrou na bolha mental do cara. Você entendeu a situação dele. A partir do momento que você entrou na situação dele, ele vai te dar mais brecha para te ouvir e sentir aquilo que tu vai falar. Agora você fala, mas meu irmão, mas você tem que esquecer isso, deixar Jesus, ele vai te mandar para tudo que é lugar. A partir do momento que você entrou na bolha mental dele,
você vai conseguir uma argumentação mais lógica para fazer com que ele saia daquela situação que ele está vivendo. Você está machucado, você está com o corpo deteriorado, porque, do outro lado, espíritos ficam machucados, espíritos sentem fome, tudo isso. Você vai conseguir uma argumentação lógica que vai ajudar você a realizar um trabalho de resgate. Da mesma forma que eu estou falando que isso pode acontecer dessa forma com um espírito desencarnado no corpo de um médium, você pode ter esse mesmo tipo de argumentação com qualquer pessoa dentro da sua realidade, porque isso se adequa a todo mundo. Ah, meu irmão, eu estou passando por isso, eu estou passando por aquilo, eu já fiz trabalho, eu já fiz negócio, nada aconteceu. Já aconteceu comigo também isso. Você não entra na energia para compartilhar o sofrimento que ela está passando. Você entra na energia dela para você mostrar para ela que você entende aquilo que ela está vivendo, que de repente você pode ser uma palavra de auxílio. Porque se você for uma esponja, trazer para o teu emocional o negativo que tu está carregando, você não ajuda ela, ainda se prejudica. E no princípio ela falava, minha irmã, eu já passei por tudo isso que você passou, mas eu resolvi assim, fazendo isso, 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 isso. Que nada mais é do que reforma interna. Eu mudei isso, eu mudei aquilo, eu fiz desse jeito. Que por mais que a pessoa, tem algumas que não vão querer escutar, vão querer apenas compartilhar a dor dela. Tem outras que já vão prestar um pouco mais de atenção e tem umas que vão te deixar falando sozinho. Porque todo mundo quer isso aqui, ó. Tirei, joguei em cima de alguém. Não quer uma mão para tirar ela e fazer, ajudar os dois fazendo força. Eles querem que a mão pegue e faça isso aqui do problema dela. Não vai acontecer. Todo mundo é a chave e a solução dos seus próprios problemas. A partir do momento que eu aceito essa ideia, eu já estou mais apto para aceitar uma ajuda. Eu entendo que eu tenho que melhorar em alguma coisa, mas como que eu vou entender isso? Vai chegar um pai de santo e vai falar, eu quero isso, isso, assim, assim. Pode fazer? Pode, é tantos mil reais. Do que chegar numa pessoa, meu irmão, como é que é? Ah, faz assim, assim, assado, o que você mesmo pode fazer. A pessoa não vai ter a confiança para fazer e vai continuar no mesmo problema. Eis a grande questão e um dos grandes problemas que você é você conseguir convencer uma pessoa de que ela é capaz de fazer algo básico para se melhorar, para conseguir se superar. É muito mais fácil dizer não, eu não quero. Eu vou me virar, mas eu vou pagar para o Pai de Santo fazer, que ele vai tirar das minhas costas. Aí, paga o dinheiro e não acontece do jeito que ela quer. E aí? Pai de Santo quer algum. Não foi ela mesma que se autoavaliou, nossa, eu cometi um erro de não querer assumir e tentar jogar minha responsabilidade para a cabeça de outra pessoa. Questão de autoaceitação, questão de mudanças, e voltamos ao mesmo ponto. Básico de magia, que é essa primeira parte. Vocês podem fazer magia divina todo santo dia para melhorar a própria vida e depois a vida de outra pessoa. O que, que eu quero dizer? Todo dia você pode acender uma vela, se dentro da tua ritualística te faz bem isso. Todo dia você pode fazer uma oração, todo dia você pode fazer uma autoafirmação, todo dia você pode botar dentro de casa uma música para ouvir, todo dia você pode escutar alguma coisa que vai te fazer se sentir melhor. A princípio, é o autocuidado. Todo bruxo, todo magista, toda pessoa que se ama, vai fazer sempre primeiro o melhor para si mesmo, para depois, com isso, poder ajudar a vida de outra pessoa. Já falei isso um monte de vezes. Caridade, você não descalça um pé para calçar outro. Você tem que sempre estar bem calçado para poder ajudar outra pessoa a se calçar. Beleza? Alguém quer perguntar alguma coisa? Eu estou muito sério, não estou? Você falou aí que a pessoa, ela vai para o santo, está fazendo um trabalho. Quando ela dá o dinheiro... O dinheiro vai terceirizar, né? Vai fazer tudo que ela está querendo. Não. Como ela não tem o sucesso, ela vai reclamar do Pai do Santo. Situação. Eu pego, encontro um Pai do Santo sério, ele me cobra uma energia X em dinheiro para fazer um trabalho X. Ele me explicou perfeitamente quais são os elementos e como ele vai fazer esse trabalho. A partir do momento que você criou em você mesmo uma condição emocional e mental para tornar aquele trabalho mais fácil, não estou dizendo que não vai acontecer, não, vai. Depende do caso também. Se for para bem, sim. Se for para amarrar a vida de outra pessoa, lamento, está lascado. Se for para derrubar alguém, fazer mal para alguém, você e o Pai de Santo estão lascados. Por quê?
Ele tem muito pai de santo aí que diz que eu faço um arrebento com a vida de todo mundo e está aí já tem um tempo trabalhando. Não queria estar na pele dele quando tiver que pagar o preço, porque uma hora vai, porque nada foge da lei. Da mesma forma que eu vou fazer um trabalho, uma cura, eu quero ser curado de alguma coisa. Eu vou lá, faço todo um trabalho para o Obaluaê junto com o Pai Santo, para que ele entregue. A fé que eu disponho daquilo é a energia motriz junto com os elementos e a energia do Pai Santo para trabalhar num pedido de socorro, me auxilia. Pede e receberás, procure e acharás, bate a porta e se abrirá. É isso que muitas das vezes é um trabalho. É a expressão física da tua oração. Onde você, com aqueles elementos que vão estar ali, independente de quais sejam, você vai estar dando subsídio material de uma entidade que trabalha na luz, usar aquela energia que é mais densa e mais próxima de nós, para fazer alguma bem, alguma modificação em você, na sua realidade, ou até mesmo dentro do seu corpo. Uma operação espiritual feita por um médium que esteja incorporado, ou até mesmo que aconteça quando você estiver dormindo por uma entidade de luz sua, que muitas vezes isso acontece e certas pessoas não têm nem a noção disso, acontece como? Por quê? Qual é o primeiro passo? É você ter que procurar. Qual é o segundo passo? É você se ter que prestar e acreditar que aquilo vai dar certo. Que você conta com um terceiro, que é um outro médium encarnado, um espírito que vai estar auxiliando, e toda a tua família espiritual à volta dando subsídio, porque elas ajudaram você a se mover até chegar ali. Ou seja, o princípio de qualquer ação parte de você. Acredito também que, no caso, ela se preocupa, usa o termo terceirização, né? Sim. Eu acho que por mais que o poder magístico que o Pai de Santo tem, no caso, a pessoa que não tiver a fé também. Que ela terceiriza, né? Eu acho que não vai pra frente, né? Sim, concordo. Você sabe, dá uma grana, dá uma energia danada, não tem fé. Sim, existem certos casos, por exemplo, aqui é um ambiente extremamente clã. Tem, por exemplo, eu colocaria aqui alguma coisa a mais se eu fosse atender uma pessoa, embora eu não precise daquilo. Colocaria um caldeirão, colocaria alguma coisa aqui. Sem precisar, com enfeite. Porque a pessoa, quando entrar por aquela porta, já causa um impacto. Aqui acontece alguma coisa. Já abre o campo energético dela para a aceitação daquelas coisas que vão acontecer aqui dentro. Quando, na verdade, nem é preciso. Uma plantinha aqui já tem essa função. Até muito melhor do que uma imagem, um caldeirão. A partir do momento que você abrir o seu campo de energia, de aceitação, para uma energia que vai trabalhar sobre você, aquela energia não vai ter o trabalho de usar uma furadeira para passar pelo teu campo de energia que está um bloqueio de não aceitação daquilo para poder trabalhar aí sim a tua energia. Ou seja, tem muito caboclo, muito preto velho, muito exu, muita pombogira que passam ó com seus filhos porque eles não aceitam e não deixam eles trabalharem. Isso acontece muito com pessoas que não aceitam. Isso acontece muito pouco com ateus, por exemplo. Por quê? Porque um ateu, muitas das vezes, ele estuda para comprovar aquilo que ele não acredita. Ele, muitas das vezes, ele é uma pessoa boa sem acreditar em Deus, em Jesus, em Buda. Tu acha que a espiritualidade que acompanha esse homem, essa mulher, está ligando se ele acredita em alguma coisa ou não e está vendo as ações dele com ele mesmo e com a própria vida. Por isso que muita gente, muito espiritualista, muito bandista, muito seja lá qual for a religião, fala, nossa, mas aquele homem não tem religião, não acredita em nada. Ele acredita nele. Ele acredita tanto nele, no tanto bem que ele pode fazer para ele mesmo, para a sociedade à volta dele, que ele está indo bem. Ele está seguindo a espiritualidade dele sem nem ter noção e não acreditar em nada. Eu acho que ele faz uma magia sem estar sabendo, né? Exatamente. Exatamente. Nós temos o exemplo do Kamal, né? O professor Kamal. Sim. Ele é ateu, assume ateu, mas é o ateu mais espiritualizado, um homem que eu conheço. É verdade. Ele chega perto dele, o semblante dele, a energia dele, gente, é enorme. Mesmo nos vídeos, não sei se vocês já ouviram alguma coisa, mas é uma grandiosidade, assim, divina.
Mas ele auto se respeita, né? Sim. Então, é uma coisa assim, ó. Que eu comecei falando aqui. Ah. Foi isso? Independente da religião. Magia, magia para todo mundo. Magia, eu não acredito em magia negra, não acredito em magia branca, magia vermelha, que é a magia do sexo, como alguns falam hoje. Magia nada mais é do que manipulação de energias para você modificar a realidade. A tonalidade da magia, negra, branca, vermelha, seja lá o que for, vai depender da mão que vai estar fazendo. Se eu tenho um sentimento negativo, eu estou fazendo uma magia para prejudicar a vida de alguém, o que, que é isso? Magia negra. Se eu, dentro da minha casa, eu misturo elementos para auxiliar a vida de uma pessoa, o que, que eu estou fazendo? Magia branca. Se ligaram? Eu sou o bruxo negro que eu faço e aconteço, tá, com seu amor em 3 dias, nem que seja no tapa. Amarrado. Amarrado. Vai lá, amarra ele e você puxa. Que magia é essa? Pra prejudicar alguém, pra travar o livre-arbítrio de uma pessoa de escolha pra fazer algo pela minha vontade. Que magia é essa? Magia negra. Quando se faz magia negra, você automaticamente você sai da lei, porque você está quebrando, está influenciando o livre-arbítrio de uma outra pessoa. Consequentemente, algum dia você vai ter que pagar por aquilo que você fez. Todo mundo fala o karma. Karma é ação. Lei de ação e reação. A partir do momento que eu gero karmas positivos, eu estou gerando dharma para mim. Karma positivo. A partir do momento que eu vou carregando, que eu vou fazendo energias negativas, trabalhando magias negras, fazendo ações negativas para a vida de outras pessoas, eu estou acumulando karma negativo. E uma hora, dentro da lei de ação e reação, você vai pagar. Não tem jeito. Não existe uma alma humana ou não humana que fuja disso, dentro da nossa realidade. Em realidade, mais excelsa, outras dimensões, isso não existe dessa forma. Mas para nós, o momento, como eu, embora não tenha prova nenhuma disso que eu vou falar agora, eu acredito que a energia maior que nos rege, a energia maior que potencializa todo e qualquer tipo de magia, para nós é entendido pela palavra amor. Acredito que essa mesma energia, essa mesma potência que nós usamos com questão de sentimento, em outros lugares deva receber outra nomenclatura. Porém, nós aqui entendemos e vivenciamos ela como amor. Por quê? Você pense numa oração de uma mãe para um filho ficar bom. O poder que isso não tem. Vocês pensem num trabalho de magia, seja ele qual for, pela mão de quem, que ele está colocando ali sangue dele para resolver alguma coisa para alguém, porque ele ama essa pessoa e quer fazer ela ficar bem, isso é amor. Potencializa. Então, voltando lá no começo da nossa conversa, tua energia é emocional e a tua energia é mental, trabalhando juntas com as ações que você vai manipular, com os elementos que a tua mente vai dizer para você utilizar, um sentimento que você vai estar botando ali. Já falei isso para você uma vez. Mulheres, vocês são muito mais capacitadas para magia do que um homem. Porque vocês têm aquilo que nós chamamos de inteligência emocional muito mais aflorada. A partir disso, sabendo disso, aí existe aquele chamado puxa-saquismo que os bruxos falam do sagrado feminino. Seres capazes de gerar vida e com uma inteligência emocional muito maior são, sim, seres que podem manipular a energia de uma forma mais fácil para estar conseguindo melhorar a própria vida e a vida de outra pessoa. Beleza? É, faz sentido, porque o homem, quando ele fica viúvo com 4, 5 filhos, ele quer casar para uma nova pessoa para cuidar dos filhos dele e dele também. A mulher, quando fica viúva, com os 10 filhos, ela não quer casar para nenhum homem maltratar os filhos dela. Ela trabalha e cuida dos seus 10 filhos com dignidade, com faculdade e tudo mais. Ela, o amor dela é tão forte que faz ela ficar assim, uma super bruxona, porque ela ama os filhos, ela quer cuidar dos filhos, ela não quer nenhum homem que vem casar com ela, que vem fazer, vai me ver maltratar ela, mas um homem, assim que ele enterra a mulher, por uma semana, 15 dias, ou 2 meses, ele arruma uma mulher para colocar lá dentro. Então, aí vai ser surpresa. Você quer ver que coisa interessante? Vocês ouviram isso de uma forma ontem. Por quê?
quando nós temos atitudes, nós temos situações na nossa vida que requerem determinadas mudanças, ou seja, a situação precisa de uma mudança, e essa situação envolve outras pessoas, eu não vou mudar as outras pessoas. Eu vou mudar eu mesmo para poder saber como lidar melhor com a situação. Sim. Não é isso? É isso. Eu adoro ver essa sua cara de incômodo de vez em quando, sabia? Eu adoro ver. Bota pra fora o que tá te incomodando. Fala, eu adoro quando eu incomodo alguém. Você acha que eu não percebi? Eu percebi! É um disfarce! Não, mas eu tô bem. Tá? Então tá. Vocês querem perguntar mais alguma coisa? Você pode perguntar, olha essa. Ô, João, então é o seguinte, a gente já ficou com o ponto esclarecido de que a fonte da energia da magia vem de nós, do pensamento, né? Agora, mas imaginemos um dia onde tudo dá errado, briga no trabalho, briga com a família, briga com a esposa, o trânsito deixa a gente muito chato, a política tá ruim, choveu muito. A lua tá minguando, tá tudo certo. Aí a gente chega em casa muito negativado, com muita raiva, muita desesperação, cansaço. Nesses momentos, qualquer pensamento que a gente vai soltar vai ser com essa energia que a gente está carregado. Sim. O que a gente poderia fazer nesse... Botar pra fora. O melhor método... Vamos lá, vamos colocar dessa forma. Boa colocação. Tem certos momentos, certas dificuldades que eu enfrento com algumas pessoas. Por exemplo, eu estou numa lua minguante, vamos supor o caso. E eu preciso auxiliar uma pessoa a se curar. E sabe aquele dia que realmente foi assim para mim também? Eu tive esse problema horrível. Sabe o que eu faço? Eu uso essa raiva, esse sentimento negativo todo para matar aquela doença. Porque ao invés de eu fazer o bem com energia tranquila, eu uso a raiva, que é um sentimento poderoso também, porque não é mentira. É forte. Você pode utilizar isso a seu favor, como por exemplo aquela situação, nossa, eu detesto essa situação, eu gostaria que ela simplesmente saísse de mim e fosse embora. Alar o eixo. Meu povo, está acontecendo isso. Não deseja mal para ninguém. Pede para o povo resolver. Então, essa pessoa fez isso de mal comigo, isso aconteceu comigo, não sei o quê. Eu estou me sentindo mal, meu povo. Me descarrega. Leva essa energia embora. Pelo menos esse te garanto que tu faz. Porque você pediu ajuda. Você pediu a tua família espiritual para vir te ajudar. E se você utilizar essa energia negativa, eu quero que essa situação mude. Entregou? Nossos guardiões, nossos amados guardiões e guardiães, eles são extremamente habilidosos na questão de transmutação da energia negativa para a energia positiva. A partir do momento que nós pedimos auxílio, usamos a nossa palavra para pedir para a nossa família, meu povo, não está dando hoje, me ajuda. Eles estão sempre ajudando, mas quando tu verbaliza isso, potencializa. Manda embora. Outra forma. Essa daqui eu fiz e foi porreta. Tu pega um copo d'água, tu pega aquela água, vai pro banheiro, pro lugar pra ninguém ver você fazendo isso. Solta a tua raiva toda, xinga, fala, solta a tua raiva toda dentro daquele copo d'água. Vira no vaso e manda embora. Lava o copo e segue com a tua vida. Por quê? A água é um elemento fluídico que vai ajudar a fluir todo e qualquer tipo de energia, inclusive energia negativa. A partir do momento que você está soltando essa energia negativa, sua família espiritual está vendo o teu tipo de ação, vai auxiliar com o passo energético, usando a água como elemento fluídico, você mandando para um lugar onde vai misturar todo tipo de energia para ser transmutado, seria junto com o esgoto, vai ser transmutado todo tipo de energia para que a água seja reaproveitada. Automaticamente já é feito um processo de transmutação da energia que tu enviou. E tu não está fazendo mal para você mesmo nem para ninguém. Tu nunca tinha pensado nessa. Esse despejo na água tem que ser sincero, claro. É.
Ele pode ser cochichado. Vamos fazer um teste. O teste do saquinho plástico. O teste do saquinho plástico é maravilhoso, porque isso vai te dar a comprovação de quanto que eu estou falando é verdade. Depois, se vocês fizerem, não aconteceu nada, mentira dele. Chama um mentiroso, não tem problema. Sabe aquele saco de mercado que você usa para comprar fruta? Um fininho que você... Você pega, corta duas tirinhas daquele saco, duas tirinhas pequenas. O privado é debaixo d'água, coloca ele mole. Xinga ele de tudo que é nome. Coloca no congelador. Fez isso. Depois que ele congelou, você vai e observa a forma dos cristais de gelo nele. Molhei. Molhou. Xinga e coloca no congelador. Observe a formação dos cristais de gelo que vão ser feitos nele. Você pega outra tirinha de plástico, você molha e fala todo tipo de palavra amorosa que você possa tragar. Bota no congelador e observa a formação dos cristais de gelo que vão ser feitos nela. Se você tiver a oportunidade de tirar uma foto com o celular para você poder olhar assim, de um para outro, não coloque os dois juntos para fazer a experiência, um de cada vez. Se você puder olhar assim a foto do celular que você tirou com aquilo, você vai conseguir perceber a forma energética que aquele gelo tomou, devido não ao estar congelado, mas sim pela energia que foi descontada nele. E se você, depois que ver isso, você vai entender uma coisa muito básica. O teu corpo, teu sangue, teus órgãos, eles vão lidar da mesma forma com a energia negativa ou com a energia positiva que você está recebendo. A partir do momento que você começou a receber energias positivas, teu corpo vai reagir bem. A partir do momento que você começou a receber energias negativas, teu corpo vai reagir mal, independente da forma que seja. Se for por uma palavra, alguém lhe ofendendo, a primeira coisa que vai ferrar é o teu emocional. Se você não pegar e guardar, jogar para fora isso que teu emocional guardou, aquilo vai crescendo, até que pode somar em alguma doença que você vai perceber, ou que você vai começar a sentir algum tipo de doença emocional. Porque, repito, você vai começar a guardar tanta coisa ruim dentro de você e não vai botar isso para fora, que a tua xícara vai estar cheia, não vai ser necessário coisas boas, ou seja, vai refletir uma doença em você. Primeira parte do corpo, que quando você está carregado de energias negativas, vem a demonstrar que você precisa se aliviar de alguma forma. Os rins, o fígado, rins e fígado. Tem o arroz também. Você cozinha o arroz só com água e espera ele secar. Pega um fígado sequinho e coloca aquele arroz em três minutos. No primeiro, você vai... Eu xingar, falar que ele ama tal. No segundo, você vai xingar ele, tá tudo bem, tal. No outro, você vai ser indiferente. Com, vamos falar assim, uns 10, 15 dias, você vai observar o arroz. O arroz que você xingou ele não vai ter nem cheiro de azedo. No segundo, ele vai mofar todinho, vai ficar preto. E o outro, ele vai ficar um pouquinho mofado. Porque ele é indiferente, ele também sente a indiferença. O outro vai sentir a rosca que está mofada, ele vai sentir, ele vai pegar toda a energia assim, que você viu. Ele vai ficar todo mofado, preto. E o outro não vai ter nada, vai estar branquinho. Faço o teste, depois vocês me falam aí. Passo o telefone aí para a Bete. Faço o teste para vocês verem uma coisa. Cozinho uma coisa só com água, deixa ele secar. Pega ele, corre dentro do peito. Então, não deixa em cima da geladeira, porque a geladeira também é energia, né? Deixa fora da geladeira, assim, no cima do balcão, e vai observar. Você vê o que vai acontecer. Indiferente também. Se deixa o indiferente também, vai sentir aquela falta. Você vê, os três filhos. Um vai.